Hoje teremos feijoada. Feijoada. Chefe Pierre cozinhando. Boa. Chefe Pierre, abre. Deixa eu ver. Rapaz, olha que beleza. Chefe Pierre fazendo uma feijoada maravilhosa. Muito bom. Olha o que é. Ele é um arrozinho branco. Vou mostrar aqui o arrozinho branco. Um arroz cozinhando. E aqui a famosa laranja da feijoada. Pronto. Perfeito. Do trabalho. O que você acha do trabalho que você está fazendo hoje? Interessante, cansativo, mas muito interessante. É gratificante? É, muito. Só ver, saber que esse balão vai subir, que a gente vai estar muito se mandado aqui com essa... esse balão, acho que vale a pena. Você acha que a gente escapa da alta? Acho. Esse balão? Tranquilo, com certeza. A alta não está tão alta assim. Antônio, o que você está fazendo aí? Nesse momento, estou furando. Furando quem? A alta está em 1015. Furando o balão do Twitter. Bem. Vou botar o nome desse balão de Twitter. Esse é o nome desse balão. Twitter, em homenagem ao meu amigo.